É, mas tem muito mais, gente, muita aventura, muita emoção, muitas descobertas. Na segunda expedição interoceânica, você fica sabendo mais sobre essa rota da integração de tanto sucesso para nós brasileiros e principalmente para nós acrianos. Então, vai acompanhando com a gente, claro, você não vai perder nada. Quero agradecer imensamente a uma parceira de muitos anos, uma guerreira, uma mulher vitoriosa. Iris Tavares me veste lindamente neste programa, sempre com peças lindíssimas que você só encontra na Iris Tavares. E você já sabe, homem e mulher encontram seu estilo lá na Iris Tavares. Beijo grande para vocês todos da equipe Iris Tavares. Os telefones estão no seu vídeo. Visite a loja e aproveite promoções de Natal. A sua roupa linda do Natal e do Ano Novo está ali na Iris Tavares. Então faça contato. Quero agradecer muito também à equipe do Divino Toque, que fez uma fusão de sucesso com o Hair Club. E agora, Cíntia, Érica, Cássia, Lilian e Ian, juntos formam uma equipe de maior sucesso ainda. E o Divino Toque cuida de mim, cuida de muitas pessoas muito especiais. Então, um beijo para todas vocês, para as clientes queridas Divino Toque. E tá aí os telefones que aparecem no seu vídeo. Marque seu horário, Divino Toque. Cuida de mim com muito carinho e, claro, vai cuidar de você também. Hora de tomar o nosso cafezinho, mãozinha? Obrigada, que é o café dos acrianos. Uma delícia. A gente sempre tira uma horinha para tomar um café. É importante, faz bem. Saúde, disposição, energia. Café Zaire. Olha, na hora de escolher o seu café, você já sabe. Esse é o nosso café, o café dos acrianos, o café Zaire. Delícia, viu, gente? Café Zaire, dica certa para vocês. Beijão para o Gildásio. Olha, na semana que vem, você já sabe, temos um novo encontro com sucesso, com pessoas. O programa tá maravilhoso. Você vai dar risada, você vai chorar, você vai acompanhar grandes empresas, gente de sucesso. E é isso que nós propomos para você. Um programa dinâmico, interativo, diferente. E sempre com a proposta de fazer o melhor para você e para quem divulga no Amazônia S.A. Então, beijo grande para você e semana que vem a gente se encontra. Se Deus quiser, eu tenho certeza que Ele quer. Te vejo, te espero. Até lá.